E aí, pessoal, boa tarde a vocês. Ai, como vocês podem ver, enfim, estou em casa, graças a Deus. Fazer um resumão aqui do meu mês viajando na estrada. Geralmente eu vou fazer assim, eu faço os vídeos das viagens e no final aí, quando eu retorno para casa, eu faço um resumão aí dos vídeos e como foi a viagem. Fazer um resumão aí das cidades, dos estados que eu fui. E as milhagens, no final eu falo para vocês quantas milhas eu rodei mais ou menos e depois mudo isso em quilômetro. Hoje é segunda, terça, quarta-feira, 10h03 da noite. Saímos do estado de Washington State na segunda-feira, meio-dia, tava saindo lá. Acabamos de cruzar aqui, saindo de Oklahoma, entrando no Texas. Acabamos de entrar no estado do Texas, parei no primeiro rest area, na área de descanso que tem aqui. Mas eu parei aqui porque a lua daqui, eu tô numa parte de floresta aqui do Oklahoma. Oklahoma é um estado indígena aqui, eu também gosto bastante desse estado. Muita floresta, passamos numa estradinha chamava a Oklahoma India National India Tony Park na 271 no Texas, e já acabamos de cruzar aqui, mas só floresta e a lua que tá espetacular. Vou botar uma foto dela aí porque tá muito escuro, eu acho que pela câmera não dá para vocês ver, mas pelo olhando aqui, que espetáculo de lua. Mas vamos que vamos. Temos ainda 300 milhas para rodar. Vamos chegar lá por volta das 4 horas da manhã. Descarregamos. E aí vamos para a cidadezinha pertinha. Já cruzamos o estado de novo para voltar para o Texas, para carregar e ir embora para casa. Dia 15, eu acho, do mês passado, eu saí daqui de Orlando e fui para Hilger, em South Carolina. Né, carreguei ali e fui para Portland, Maine, lá no estado do Maine. De Portland, no Maine, eu rodei vazio até Sears Mount, no Maine, né? E de lá do Maine eu fui para Florence, no Alabama. Estamos aqui para descarregar os contrapesos de guindaste, galera. Vou mostrar para vocês, pedi pro cara deixar eu filmar. Olha o tamanho dessa peça para tirar. Depois de lá de Florence, Alabama, eu fui para Talladega, no Alabama, vazio, né? Carreguei lá e de lá fui para Steamboat Springs, no estado do Colorado, e rodei 1.550 milhas, né? Depois de lá de Steamboat Springs, no Colorado, ali perto de... Tem do povo esqui ali, né? Aí eu fui para Winston, no Colorado também. E de lá fui para Albuquerque, Novo México, rodei 504 milhas. Uma viagem rápida, né? Aqui nos Estados Unidos, as estradas são muito boas. Tudo é muito bom pro caminhoneiro, maravilhoso. Mas tem lugares ruins também. Aqui no Novo México, eu já vim para aqui algumas vezes, muitas vezes eu vim para cá. E já passei muito por essas estradinhas assim, ó, né? De terra. Estou mais ou menos acostumado. De Novo México, eu fui para uma cidade chamada San Isidro, de Santo, né? Santo Isidro, Novo México. E fui para Gannon, na Geórgia. Depois de lá, eu fui para Atenas, na Geórgia. Carreguei lá e fui para Caddo, em Oklahoma. E rodei 871 milhas. De lá de Oklahoma, eu voltei para o Texas, na cidade de Terrell. E fui para Post Falls. Em Idaho, longa também, rodei 1.893 milhas. E de Idaho eu desci mais para o último estado dos Estados Unidos lá, Spokane, em Washington States. E de lá fui para Wichita, no Kansas.
e rodei 1.600 milhas. De lá do Kansas, eu desci para o estado ainda do Kansas, na cidade chamada Coffeyville, Vila do Café, Coffeyville, né? E de lá fui para The Kings, em Louisiana, e rodei 549 milhas. E de lá em Louisiana, eu voltei para La Porte, no Texas. E de lá eu vim pra cá, né? Fort Lauderdale, na Flórida. Eu rodei 1.150 milhas. Aproximadamente aí, mais pra menos, eu rodei 12.130 milhas. Eu disse que mais pra menos por quê? Porque eu não tô contando essas viagens que eu descarrego numa cidade e depois vou pra outra, vazio pra carregar. Estamos aqui dentro de uma empresa de Massachusetts, onde produz esses cilindros. Vamos sair daqui e vamos pro Texas aí. Cilindros. A capacidade do guindaste é 25 toneladas. Geralmente eu rodo aí na faixa de 150 milhas, 200 milhas vazio para poder carregar. Fala, pessoal. Bom dia. Estamos aqui no porto de Hudson para descarregar. E penso numa encheção de saco que é para descarregar dentro de porto, cara. Eu tenho que ter um documento, chama Tweak Card, né? Geralmente quem vai muito em porto e em lugares de segurança precisa desse documento. Eu não tenho. E aí a gente tem que pagar para uma pessoa. Aqui chama de escolta, né? Pagar uma escolta para poder acompanhar a gente dentro do porto. Eu vou ter que fazer esse documento. Em um ano e oito meses que eu trabalho em caminhão, acho que eu precisei duas vezes desse documento. Uma vez, que eu não tenho muito tempo, e agora. Mas eu vou ter que fazer, porque é muita encheção de saco, cara. Encontrei um amigo Caveirinha aqui. Carreirinha oficial. Povão zerado 2020 aí na cegonha. Vai. Stop, encontrei um brother aí. Brother da cegonha, experiência muita na cegonha. 20 anos o bicho trabalha com cegonha aqui. Será que tem pouca experiência? Povão 0 2020. Bacana demais. Carreirinha, vulgo Caveirinha. É isso aí, Carreirinha. Deus abençoe, mano. Eu tava com o filho dele no caminhão. Que bacana, cara. Fala, galera. Vou mostrar pra vocês como eu faço pra reservar um banheiro, né? Pra me tomar um banho. Pego meu telefone aqui. Venho num aplicativo do Pilot, onde eu abasteço. Abro ele, né? Tem várias opções aqui. Uma delas tem abastecer, estacionar, né, promoções e banho. Aqui tá dizendo que eu tenho dois banhos disponíveis.
clico aqui, reservar seu banheiro. Reservei, né? Ele disse que ok, que eu sou o número 57 da lista. Mas como tem dois, ele já logo já vai me chamar aí, ó. Olha lá, ó. Número 6 o banheiro, e eu tenho que digitar essa senha aí na porta aí para mim tomar banho. 40837. Tenho 10 minutos para ir tomar banho, senão ele cancela e dá para outro. Né? O banheiro tá lá. Rapidão, eu vou e tomo meu banho. Fui. Banho tomado, vamos acelerar. QTH Waco, Texas. Vamos pra Oklahoma City. 10 dias aí, eu tenho que trocar os pneus do caminhão também, que tá ruim. Queimou a outra geladeira. E agora eu descobri porque que tá queimando a geladeira. Eu tô com os pneus da tração, que do último dono não trocou os amortecedores, então eles comeram irregular. E aí eu não troquei, fui rodando, né? Falei, dá pra rodar, não me incomoda essa trepidação. E com essa trepidação, o motor da geladeira ele não aguenta, queimou. Aí eu não sabia, fui e troquei. Quando só durou uma semana, queimou de novo. Falei, não é possível. Aí eu fui descobrir que é a trepidação, o motor da geladeira não aguenta, muito trepidado. Então vou ficar essa semana pra trocar os pneus, 10 pneus do caminhão aí. E depois vamos voltar para a estrada aí, no céu, barra. Deus abençoe a todos. É nóis. I see this world has made you sad. Some people can be bad.